የ ለውጥ ኢልትዮጵያ ና ኤልያዝ የ ለውጥ የ ലና የ ለውጥ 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 que vai fazer a, a moderação da doutora Beatriz Pinto. O doutor Leandro Benevides ele é biomédico, graduado pela Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública, tem mestrado em genética e biodiversidade pela Universidade Federal da Bahia e doutorado com coctutela entre o programa de pós-graduação em genética da Universidade Federal de Minas Gerais e a Universidade Paris-Saclay. É, o Dr. Leandro atualmente atua como biomédico, é, geneticista da Singular Medicina de Precisão e é com muita satisfação que eu gostaria de passar a palavra para o Dr. Leandro. Dr. Leandro, por favor. Olá, bom dia a todos. É, gostaria de agradecer a, ao Dr. João pela, pelo convite, pelo convite da Singular para participar desse evento como moderador. E tem sido um prazer poder acompanhar a, as palestras e, e as discussões que têm acontecido sobre tudo de mais atual que está que tá acontecendo hoje em dia no mundo todo e aqui no Brasil na medicina de precisão. E agora nós vamos ter mais uma palestra também relacionada ao tema, que será apresentada pela doutora Beatriz Pinto. É, a doutora Beatriz ela é bacharel em informática biomédica pela Universidade de São Paulo. É mestre em genética, com ênfase em bioinformática, pelo Departamento de Genética da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, na USP. Tem experiência em estudos de microarray aplicados a doenças autoimunes, modelagem sílico de proteínas, bem como bioinformática aplicada a experimentos proteômicos, análise de dados proteômicos de câncer e tuberculose, e análise de dados de sequenciamento de nova geração. Ela é especialista sênior de produto para sequenciamento da Thermofish Scientific e é responsável por entregar as novas soluções de oncologia para clientes brasileiros e torná-las acessíveis tanto comercial quanto tecnicamente. É, então, eu vou de gostaria de deixar agora a palavra com a doutora Beatriz Pinto. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada pelas palavras tão gentis, doutor Leandro, e agradeço a toda a organização do, do Summit da Singular. É um prazer para nós, Thermo Fisher, estarmos aqui dentro desse evento, e eu acho que eu venho só adicionar e engrossar a, a, fala, a fala da doutora Meve, onde o sonho dela é dar acesso à medicina de precisão a todos os pacientes e dizer que a gente compartilha do mesmo sonho. Eu, pessoalmente, como pessoa e também como profissional, e dentro da empresa que eu trabalho, também faz parte da missão pessoal, da missão profissional da Thermo Fisher, trazer medicina de precisão é, acessível, democrática e de qualidade para todos. Eu tenho trabalhado na América Latina já há oito anos e conheço bem a realidade do. do da nossa saúde e do, da nossa tecnologia em comparação aos grandes centros do mundo, então também compartilho dessa dualidade de sentimentos de, ao mesmo tempo, ver toda essa ciência sendo produzida, esses biomarcadores sendo descobertos, que vamos falar agora, e, é, e o que a gente consegue implementar aqui. Eu vou compartilhar a minha apresentação, por favor me avisem se não estiverem conseguindo ver. Está funcionando sim, doutora Beatriz. Perfeito, obrigada. Bom, é, hoje eu vim para falar um pouco sobre, realmente, discutir um pouco sobre a tecnologia para os testes de medicina de precisão e os desafios que a gente tem aplicados ao Brasil, na verdade, já estendendo a América Latina também. Para começar a falar de oncologia de precisão, eu preciso dar um, um passo atrás e falar. É, da premissa da medicina de precisão e o que, que a gente pensa como medicina de precisão, o que, que a companhia Thermo Fisher, uma empresa multinacional, entende como medicina de precisão para a gente contextualizar os testes de oncologia de precisão. Então, dentro da medicina de precisão, eu considero, é, consideramos toda a parte de cuidado clínico do paciente, cuidado remoto do paciente, então, desde o histórico médico, os, os monitoramentos dos sinais vitais, todos os sensores que são feitos para detectar todos os dias é, e melhorar a saúde desse paciente. É, além disso, também os fatores ômicos, né? Que foi é exatamente isso que vamos abordar hoje. Desculpa, porque eu estou tendo algum, algum motivo no. Algum problema na, nas, nos slides que estão passando sozinhos. Então, falava um pouco sobre os fatores moleculares ômicos, que vai ser a pauta dessa palestra, dessa aula. Então, vou falar um pouco sobre os ômicas, né? E como as ômicas estão nos ajudando hoje a, tá, a, a dar mais, é, endossar mais ainda as medicina de precisão com a genômica, transcriptômica, metabolômica. É, proteômica e agora ainda a microbioma e recebi uma aula essa semana muito boa de um professor que me falou sobre a oncomicrobiômica então ainda está bem mais especializada além de toda a parte de imagiamento também desse paciente e a parte dos conceitos ambientais onde esse paciente está inserido onde esse paciente mora quais os hábitos de vida qual o tipo de gadget qual tipo de é, aparelho celular, relógio de monitoramento, o que, que ele usa para a gente consiga monitorar e que o diagnóstico desse paciente seja cada vez mais preciso. Então, para falar um pouco da oncologia de precisão, o conceito básico é aquele onde se existe um teste genético, né? feito ou no sangue, no caso hereditário, mas é, feito o teste genético no tumor. Do, do paciente especificamente, ou a gente consegue detectar o DNA livre desse tumor circulante no sangue. Acontece um relatório, então a gente consegue interpretar essas mutações e associar essas mutações à incidência do câncer e a tratamentos específicos, e a combinação, a indicação de terapias que vão ser mais efetivas para esse paciente. É. Para falar sobre todas essas combinações de terapias e tudo o que tem acontecido, a gente não consegue falar isso sem falar de tudo o que está acontecendo em termos de descobertas de biomarcadores. E estamos ainda muito longe de ter uma estabilidade nessa quantidade de biomarcadores é, descritos todos os anos. Então a gente começa aqui, eu fui buscar na literatura. É, os primeiros biomarcadores moleculares, a gente tem o RBB2 ou HER2 como indicativo de câncer de mama, depois os tumores gênicos, CAHAS, EGFR, o ALK para câncer de pulmão, mais recentemente aí os BRCAs, o N-TREX, os NTRKs para tumores sólidos, e aí mais recentemente mesmo, bem no finalzinho do ano, a gente tem aí o PIK3CA, é relacionado a câncer de mama metastático, também como um dos marcadores interessantes de tratamento, como terapia alvo e os mais novos, os que estão vindo mais promissores. Isso aqui eu estou falando apenas dos genes, né? O IDH1, RET, EGFR, PDGFR, tudo isso acontecendo. Eu fiz um levantamento na hoje é quinta-feira, na sexta-feira passada sobre a quantidade de droga nos pipelines de oncologia e os marcadores associados e encontramos essa informação que 73% das drogas existentes hoje de indicação de terapia para pacientes em tumores sólidos já possuem biomarcadores associados. Então hoje cada vez mais é um tratamento único convencional para todos os pacientes em oncologia já não é mais a abordagem é, convencional é uma abordagem muito mais funcional menos reativa e menos com menos é, reações colaterais do paciente tratarmos baseado num perfil molecular principalmente se a gente estiver falando agora nesse caso de tumores sólidos trouxe algumas aí já aprovadas no mundo e mais recente coloquei aqui em, em mais claro o HRD né a que são os biomarcadores mais recentes e mais polêmicos que estão sendo colocados à prova aqui? O tumor mutational burden alto, é, a, a, a via de, de disfunção da recombinação homólica, que a gente chama de HRR ou DDR, também, também sendo é, indicados aí recentemente, inclusive aprovados na Anvisa é, em julho, agosto desse ano aqui no Brasil. E é importante também a gente falar de. Quantos biomarcadores e qual é a taxa de crescimento de, da descoberta desses biomarcadores? Tenho acompanhado o mercado e as, as indicações de terapias e as novas drogas e o que tem acontecido, e tem cada vez mais é, terapias mais complexas associadas a biomarcadores mais complexos. Então, a gente começou aí dizendo: medicina de precisão era aquela que você descobria o perfil gênico, descobria as mutações e se dava base, se dava um tratamento para o paciente baseado naquelas mutações para que pudesse é, atacar esse câncer hoje já se fala muito mais em imunoterapia e uma abordagem é, multidisciplinar onde a gente trabalha aí com as terapias alvo e as imunoterapias também em paralelo então é, é, essa essa complexidade e esse crescimento de terapias disponíveis associadas a biomarcadores, ela tem crescido numa porcentagem de aproximadamente 1% ao ano, numa taxa de 1% ao ano linearmente, por enquanto, espero espera-se cada vez mais com é, o barateamento da tecnologia de sequenciamento de nova geração e a quantidade de dados e de bases de dados disponíveis, a gente tenha um crescimento cada vez maior, quantidade de candidatos a terapias alvos e drogas disponíveis para cada tipo de marcador e para cada tipo de marcador dentro de seu respectivo tumor. Aqui no Brasil eu listei algumas, essa lista já está completamente defasada, é uma lista do final de 2019, a gente já tem aí PIK3CA com a droga da... com várias outras drogas, a gente tem o, o HRD, a gente tem o Aulaparibe, rocaparibe, disponíveis para câncer de próstata e câncer de ovário. É, então existem várias outras drogas associadas que ainda não estão aqui nessa lista. Isso para dizer que no Brasil é, ainda não é acessível, obviamente para todos, mas a gente tem acompanhado aí uma lista vasta de aprovações rotineiras dessas drogas e submissão dessas farmacêuticas. A, aos pacientes brasileiros e especificamente estudos clínicos feitos com a corte brasileira também para indicação. Importante dizer aqui que além dessas drogas estarem em plena expansão, a complexidade desses biomarcadores é, também está expandindo. Então, antes aquele teste que você fazia com dois, três genes ou muitas vezes aquele um gene é, aquele teste de PCR que você conseguia fazer com EGFR e respondia, e esse paciente tinha uma indicação de terapia, hoje em dia ela não é mais suficiente, porque esse paciente ele pode ter essa mutação no gene EGFR para câncer de pulmão, mas ele também pode ter outras mutações, por exemplo, em genes envolvidos dentro da mesma cascata, que vai causar resistência a algum tipo de tratamento. Então, é, tem se discutido muito nos grupos e, inclusive, é, recentemente na, na ESMO e na ACR, as abordagens multigênicas, que é o o que eu realmente acredito que devemos seguir para a oncologia de precisão, é o teste de multigênico multigênios ao mesmo tempo. As farmacêuticas, a indústria farmacêutica tem se movimentado para... Acolher esse tipo de, de, de abordagem, era muito difícil para a indústria é, de testes oferecer esse tipo de companion diagnostics, ou mesmo esse tipo de teste que não seja associado diretamente a uma droga, mas a screenings, porque uma parte importante, principalmente aqui do mercado, América Latina, que fomenta esse tipo de teste são. As, as indústrias farmacêuticas e os programas deles envolviam apenas um único marcador. Então, se eu tinha uma droga, por exemplo, que só se envolvia e, e dentro dessa droga estava associada apenas a mutação de BRCA1, eu queria apenas testar o BRCA1 na minha população, esperava-se uma frequência estimada dessa, dessa, dessa população de testados positivos e fazia-se a. Análise de viabilidade desse, desse teste dentro desse único marcador. E foi uma pressão da academia, uma pressão da comunidade científica, uma pressão dos oncologistas, uma pressão da associação de pacientes que tivesse uma abordagem muito mais ômica. Então, eu, eu analisar vários genes, devido a essa complexidade de assinatura tumoral, eu entender que eu tenho um gene positivo, mas eu posso ter outros genes que vão fazer com que essa droga. Não faça efeito, ou que eu metabolize mesmo essa droga de uma forma muito mais rápida, é, isso vai fazer com que ter conhecimento disso indique tratamentos muito mais específicos. E aqui eu trago hoje para a oncologia, é, para a oncologia de precisão, realmente, quais as três metodologias que estão sendo empregadas com mais, é, com mais uso. Várias, é, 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 com mais frequência no mundo, eu acho que o exoma e o genoma foi empregado por bastante tempo, principalmente nos marcadores maiores, e que eu digo marcadores maiores são os marcadores de perfil tumoral, de assinatura gênica, como o tumor mutational burden, e, e dado algumas dificuldades, por exemplo, entender e conseguir fazer exomas de blocos de parafina era muito difícil você precisava da de conseguir é, fazer essa biópsia e fazer esse teste molecular direto do bloco é, da, da amostra fresca do paciente não do bloco preservado e a gente conseguiu como tecnologia evoluir para testes maiores que fossem mais sensíveis e é, com perfis moleculares por exemplo hoje o exoma é, é muito utilizado para as análises de doenças hereditárias, né, para as doenças onde a gente está buscando é, fatores somáticos, autossômicos, dominantes principalmente, mas também recessivos em alguns casos, e onde a gente está buscando perfis como é, instabilidade de microsatélite, o MSA e o TMB, ele ainda é uma ferramenta utilizada nos grandes centros. Porém, com essa pouca usabilidade nos centros da América Latina, por conta dessa indisponibilidade de amostras frescas para a patologia e para a biologia molecular. Um ponto importante da, desse tipo de teste, desses painéis, na verdade, desses testes expandidos ômicos, genomas e exomas, é o tempo de você conseguir ter o, o resultado para o paciente. É, entre ele ter feito essa biópsia, ele ter feito essa cirurgia é, de retirada, se for o caso, até você conseguir ter uma indicação de uma ação clínica, você conseguir ter os marcadores, você conseguir ter o perfil molecular desse tumor. A quantidade de dados que é gerado dentro desses, desses tipos de experimentos é muito grande e, basicamente, o processo de bioinformática ele é muito mais complexo para esse tipo de processo. Do que quando a gente está trabalhando num sequenciamento que seja alvo direcionado. Além do fato de que esses painéis, essas abordagens ômicas, elas têm um custo é, muito maior do que quando a gente está trabalhando com alvo direcionado. E aí eu sigo para é, o meu segundo tipo de teste, ele é muito utilizado aqui no Brasil, mesmo na América Latina, que são os testes com os hotspots onde todo mundo conhece aí o T600M, o V600E, aos testes específicos de mutações. Isso também é muito empregado e dependendo do estudo ou dependendo do tipo de teste, o laboratório opta por ou fazer o teste individual daquela mutação hotspot, ou fazer o teste de várias mutações hotspots juntas e aí colocar dentro de um painel de sequenciamento mais visando a genotipagem daquelas mutações. Então, simplesmente, são testes onde a gente está buscando ausência ou presença desses hotspots que estamos buscando. É rápido, é muito rápido, ele é custo-efetivo, ele simplesmente vai ser um teste de presença ou ausência daquelas mutações, então a facilidade de gerar e digerir e gerar um relatório em cima desse, desse tipo de análise é mais fácil, Porém, você não tem uma visão compreensível, uma visão mais abrangente desse, desse material. Então, você vai simplesmente testar para algumas. algo, Você vai fazer algumas perguntas, mas você não vai conseguir ver o cenário todo de como está aquele, aquele tumor. Outro ponto que eu trago de importância nesses testes de hotspots, quando a gente não está vendo o cenário como um todo, é, e também a gente tem trabalhado muito isso, é a questão da variabilidade tumoral. Então, a gente tem dentro do mesmo tumor clones diferentes. Então, a gente, se a gente já faz uma pergunta muito direcionada, é, um teste voltado para esses hotspots, naquele momento, com aquele bloco de parafina, com aqueles cortes específicos. Que está dando negativo, não necessariamente indica que esse paciente ele é completamente negativo é, para esse tipo de hotspot. Ele pode ter, mas a gente está dentro da representatividade, dentro da, do corte que foi selecionado pelo patologista, esse clone pode não estar tá presente. E muitas vezes o que acontece é quando a gente indica o um tratamento para esse paciente, ele começa a fazer é, esse tratamento. Parte desses clones, por conta do teste molecular que foi feito, eles obviamente vão ser atacados pelos tratamentos que foram aplicados nesse paciente, mas se cria uma resistência. Então, alguns desses clones que não foram é, analisados por conta da, do corte, basicamente, que não estava abrangendo esses clones, eles vão crescer de uma, com uma rapidez muito maior, muitas vezes. Acrescentando é, dificuldade, aí vem às vezes o paciente que teve uma, um tratamento, teve sucesso e ele caiu numa recidiva em pouco tempo. Então isso acontece porque o perfil tumoral desse paciente não foi visto amplamente, foi visto somente alguns hotspots e é, não foi, não teve é, essa visão multi multi-alvos. Por último, é, mas não menos importante, na verdade, a abordagem mais recorrente e mais é, aplicada ultimamente são as abordagens de perfis, os testes de perfis moleculares, onde a gente trata aqui não apenas as variantes específicas, então só as mutações, mas também a gente está buscando analisar aqui é, as fusões gênicas que podem acontecer. Os biomarcadores mais complexos, como o Tumor Mutational Burden e o MSI, que vão depender de várias mutações ao mesmo tempo. É, também a análise de número de cópias, de perda alélica desse gene. Então, tudo isso dentro de um único teste, para que esse paciente, esse, essa amostra que for analisada desse paciente, ele tenha uma visão mais ampla, é, em termos de o que está sendo expresso. O que está que sendo é, mutado, o que está que acontecendo em termos de, de visão holística desse tumor. Sobre fa é, falando sobre essa questão do painel multigênico, muitas vezes é, existe uma discussão sobre quais genes eu vou incluir. então é, como eu vou tratar esse paciente? Eu vou fazer um painel super grande que vá pegar todos os tipos de câncer dentro do laboratório ou eu vou fazer painéis pequenos é, Então existem duas vogas. existe aquela voga que é um painel para todo mundo, quanto mais genes melhor. E existe aquela voga que um painel só para todos não serve, que a gente precisa trabalhar numa medida que seja custo efetiva, então, para alguns, alguns tipos de câncer, eu não preciso trabalhar com tantos biomarcadores, eu já tenho isso muito mais estabelecido. E, recentemente, na ESMO foi publicado um artigo de review, onde a gente está trabalhando justamente essa categoria, esse ranking de acionabilidade dos genes. Então, dizendo que, é, dependendo do tipo de tumor, eu tenho algum ranking, eu preciso. Eu tenho esses genes classificados em rankings distintos, onde vai de nível 1 até nível 5, né? sendo nível 1 aqueles genes que eu preciso colocar no diagnóstico do meu paciente. Então, por exemplo, para câncer de pulmão, existem alguns genes que são canônicos, por se dizer, eu preciso testar. E aí, no nível 2, são alguns genes que ainda não são. É... Não são a indicação, mas já estão sendo altamente recomendados pela quantidade de estudos clínicos que já têm efeito positivo em cima desses genes. No nível 3, aqueles que são genes é, que podem estar relacionados não diretamente a esse tipo de tumor que nós estamos buscando, mas também tem evidências clínicas que podem ser interessantes e podem ser aplicados como uma terceira opção. E os genes de número de, de nível 4 e nível 5 são aqueles genes que a gente está buscando, ainda não tem muita informação e basicamente ainda não tem uma conduta clínica aplicada a eles. tá? Eu tirei aqui um print do Oncokb, é uma base de dados de oncologia, onde ela é pública, ela é disponível para todas as pessoas. E basicamente quando você coloca o tipo de tumor, é, se eu selecionar aqui o tipo de tumor, por exemplo, câncer de pulmão, de células não pequenas, ele vai te dar quais são as classificações desses genes de acordo com o SCAT. Então, quais são os genes de nível 1, de nível 2, de nível 3 e afins. Tá? É, isso é muito importante é, quando a gente vai trabalhar na pesquisa, tá? Então, na pesquisa translacional, mas também quando. No se implementar novos testes dentro de um laboratório e no se discutir testes dentro do, do aspecto da medicina suplementar e da medicina pública também. Então, é só lembrando que agora, até na, na última sexta-feira, o Ministério da Saúde abriu consulta pública sobre medicina de precisão. Dentre as, as pautas, uma delas foi os alvos que deveriam estar é, é, que deveriam estar disponibilizados pela saúde suplementar e pelo SUS como, como testes é, que vão dar garantia de melhor sobrevida do paciente. Né? Então, é, não é um indicativo para nós ainda de que, em curto prazo, vamos ter medicina de precisão e sequenciamento. Para todos os tipos de tumores sólidos e hemato é, hematooncologia, mas já é um bom caminho. Acho que foi a primeira vez desde que eu acompanho e que a gente teve uma consulta pública e não só uma consulta é, de nicho para esse tipo de, de abordagem de medicina de precisão. Então eu queria trabalhar dentro de tudo isso que eu falei, dos tipos de, de, dos tipos de testes que estão disponíveis e, e como a gente consegue trabalhar com isso dentro da, das técnicas de biologia molecular, e eu gostaria de aprofundar dando o exemplo do câncer de pulmão, tá? Então, câncer de pulmão, a gente tem aí tanto a, primeiro você faz a a classificação né, geral, se é um câncer de pulmão de pequenas células ou de não pequenas células. Depois, a classificação patológica, se ele é um tipo de, de, de câncer de pulmão escamoso ou não escamoso. E dentro, depois de toda essa classificação patológica importante, anatomopatológica, a gente vai partir para a classificação molecular. Né? Então, a gente tem aí uma série de genes e uma série de, de mutações hotspots. Envolvidas dentro do, do câncer de pulmão, tá? Algumas mais frequências, mais frequentes, por exemplo, no adenocarcinoma de pulmão escamoso ou não escamoso. E aí, é, a, bio, a metodologia utilizada para o teste de biologia molecular, para o teste de oncologia de, de precisão, ela vai fazer toda a diferença no cuidado e no bem-estar do paciente. Então, o. Para o câncer de pulmão, os guias de tratamento, ele já está bem mais é, consolidado e eu sempre me referencio ao câncer de pulmão, porque ele já está bem mais avançado em relação a essas técnicas moleculares e os guidelines já indicam análise de perfil molecular. A gente já tem visto outros que estão seguindo o mesmo caminho. Então, uma vez que você tem a apresentação clínica desse tipo de tumor e já foi feita a classificação histológica desse tipo de tumor, a parte anatomopatológica já foi feita, é indicado o teste molecular. Então, muitas vezes o teste molecular ele é feito com a imunohistoquímica. Vamos lá o teste de imunohistoquímica de um de um lado e o lado molecular do outro. Então isso aqui eu tenho, eu coloquei o, o de duas formas, o adenocarcinoma e o carcinoma de células escamosas, separados, porque apesar de ter os mesmos alvos que a gente vai testar, eles têm condutas clínicas diferentes. Então, falando um pouco sobre qual o impacto que isso vai causar na vida do paciente, o tipo de teste, muitas vezes ele nem vai saber, mas como que isso impacta a vida do paciente. Então, hoje, se eu tivesse que usar a metodologia tradicional, de testes moleculares, isso significa que eu vou pegar esse bloco desse paciente que acabou de fazer a biópsia, foi feita a análise patológica. então de um a três cortes desse bloco eu vou usar para fazer imunohistoquímica, ainda se é feito, e é o método gold standard de imunohistoquímica, e depois se faz os testes moleculares, né? Então, basicamente, baseado pela, pela, pela estratificação do, do, da pesquisa, você primeiro vai testar se esse paciente é positivo para PD1, PDL1. Então, se você já vai tirar um corte, parte desses dois a três cortes você vai fazer esse teste. Depois, é, dando inconclusivo ou dando negativo para PD1, PDL1, para você dar um imuno, uma imunoterapia, você vai partir para as terapias-alvo. Então, você vai partir, por exemplo, vai pegar mais dois, três cortes para fazer o EGFR. Se deu negativo, mutações de EGFR, vamos partir para ALK. Então deu positivo para mutação ALK, OK, parei por aqui, mas dando negativo, isso daí eu te falo que até agora a gente já conseguiu classificar de todos os tumores de os cânceres de pulmão de célula não pequena, colocando imunohistoquímica, PDL1 e EGFR1, eu consegui estratificar em 25% dos meus pacientes. Então eu preciso ainda testar, ainda tem mais uma série, eu tenho o ALK, BRAF, ROSS, isso geralmente, quando a gente trabalha com essa estratégia seriada, é, após a terceira ou quarta mutação, na maioria das vezes, esse bloco já está esgotado. Tá? É, não atendi 50% desses pacientes. Vou precisar de uma segunda biópsia, ou vou trabalhar com uma metodologia convencional, ou se esse paciente estiver muito debilitado, vou ter que trabalhar com as tecnologias aí. É, é, emergentes, a, bio, a, a, a parte de biópsia líquida, por exemplo. Enquanto do outro lado, quando a gente tem a parte do teste molecular, é, que já seja o perfil molecular, eu vou pegar esses mesmos de um a três cortes desse bloco para imunohistoquímica, é a mesma coisa, eu vou pegar aqui o, os dois de duas a quatro fatias, de duas a três, quatro fatias para fazer o pd 1 e o PD-1, Tá? E depois vou fazer o teste todo junto. Eu posso simplesmente pegar um teste, um único teste, é, de nove de, de duas a nove fatias, e fazer o teste considerando EGFR, considerando BRAF, considerando o Ros1, considerando o considerando N-Trax, considerando todos esses, esses é, marcadores mais comuns. E aqui no canto é, esquerdo, direito da tela, perdão. Eu tenho a quantidade de mutações que acontecem no câncer de, de pulmão de células não pequenas, que a gente precisaria abordar e a frequência com que isso acontece, aqui é um estudo de aproximadamente 100 pacientes, tá? Quais são os tipos de mutações que acontecem? Então, para conseguir ter um teste que seja abrangente e que a gente possa, entre aspas, acertar o tratamento de primeira. Trazendo qualidade de vida para esse paciente, a defesa do teste de perfil molecular tem sido a voz mais recorrente, tá? Porém, é, nem tudo são flores, tá? O desafio maior para esse tipo de tumor, para o tumor de células não pequenas, é o tipo de amostra, tá? É, isso é um desafio, e as condições pré-analíticas é um desafio no mundo todo, mas em especial no Brasil, também é um desafio, por conta de quantidade de material, por conta da qualidade do material. Então, é, a Thermo Fisher, por si, como provedora de tecnologia, tem tentado movimentar isso junto com as farmacêuticas e junto com os laboratórios aos oncologistas e patologistas. Que para a gente conseguir passar para o próximo passo de ter uma medicina de precisão, é, oncologia de precisão com para é, é mais pessoas, a gente precisa melhorar muito as técnicas de emblocamento e de anatomia patológica dos nossos, das peças de biópsia dos nossos pacientes. Tá? É, existem é, guidelines mais modernos é, recomendando o tempo de fixação, o tempo de forma de. De imersão em formalina, o tempo de, de o tipo de emblocamento, a qualidade da parafina, e tudo isso é, não vai garantir que esse paciente consiga ter um resultado positivo na biologia molecular, pensando aqui na biópsia de pulmão, principalmente, porque geralmente as biópsias de pulmão de câncer metastáticos elas são feitas por aspiração de agulha. Então a gente tem uma quantidade de material muito pequeno. Isso é um desafio para a oncologia molecular, tá? É um desafio muito grande. E muitas vezes, por mais que a gente tenha testes com essas abordagens é, multifatoriais, com esses multigenes e tipo de multi de é, multimarcadores, tecnologias diferentes vão te dar sensibilidades diferentes. Então, existem Diferentes tecnologias no mercado e é, um, faz parte também do laboratório a decisão do tipo de tecnologia que ele vai oferecer para os médicos e para os pacientes. Pensando: é, qual é a metodologia que vai me permitir gastar menos bloco do paciente? Qual é a metodologia? Qual é o tipo de teste que eu vou conseguir utilizar? É, mesmo as amostras mais degradadas, o que vai precisar de menos input de material genético. Então, mesmo tendo é, esses consensos e no tipo de teste, ainda existem dentro da, do mercado diferentes tecnologias que vão te oferecer diferentes abordagens, e isso também é um assunto é, que, que deve ser tratado, que o laboratório deve ser levado em escolha. Em, em, em consideração na escolha quando ele vai fazer a opção dele por implementar uma metodologia ou outra, uma tecnologia ou outra. Eu estou é, terminando, mas aqui só apenas queria dizer aqui que não basta tudo isso, esses marcadores e ainda existe uma inovação também quanto ao tipo de coleta. Então Basicamente, o um paradigma, é, até pouco tempo atrás, era você faz o teste inicial de diagnóstico no bloco de parafina e faz o acompanhamento por imagens, por, por imagens radiológicas e por blocos ao, ao longo do tempo desse paciente. Hoje, além dos marcadores mais novos, a gente também tem testes com sensibilidade suficiente para testar esses pacientes, está esse perfil de diagnóstico é, multigênico, não somente dentro do bloco de parafina, já que a amostra é um problema, a indústria está correndo atrás para trazer testes mais sensíveis. Então, hoje, a biópsia líquida, que até então é utilizada para fazer esse acompanhamento pós-tratamento, também tem sido é, utilizada em alguns estudos, como. Screening do perfil molecular daquele tumor, com muito bons resultados, inclusive é, eliminando o meu problema da, da diversidade tumoral que o corte histológico, o corte anatomopatológico vai, vai trazer, a biopsia líquida vai eliminar isso e a gente vai ter uma visão muito mais ampla. Então, estudos é, recentes. Estão trazendo essa informação e que, possivelmente, num futuro muito próximo, a gente consiga utilizar a, o, o DNA livre circulante no sangue para também fazer esse diagnóstico molecular do tumor, e não apenas a biópsia, o que vai, muitas vezes, melhorar a qualidade de vida desse paciente, porque o medo da biópsia também é uma coisa que influencia. É, só lembrando que, Aquele teste que necessita da menor quantidade de amostra é o teste que vai conseguir testar mais pacientes. Então, é, em todo lugar do mundo, com todas as condições, seja no norte do Peru, com é, pouco acesso à tecnologia, seja na África, seja no nosso interior do Brasil, se a gente tiver um teste que seja robusto, que necessite de pouca amostra e que trabalhe mesmo com qualidades e quantidades pequenas de amostras, a gente acredita que isso vai fazer com que o maior número de pessoas possam ser candidatos a esses testes de medicina personalizada. Então, é, os desafios atuais da oncologia de precisão são, eu consegui pontuar alguns, tá, que eu tenho visto. E debatido com parte dos nossos clientes, é, sendo que um dos primeiros e mais importantes é o tempo do diagnóstico até o resultado, tá? o tempo entre o paciente ter feito essa biópsia e ter esse resultado para o médico indicar e começar a conduta clínica dele de tratamento. É, muitas vezes, esses testes feitos é, nunca, não são feitos aqui no Brasil, a gente precisa mandar esses testes para fora. Eu mesmo tive um caso familiar onde é, se demorou 40 dias entre fazer a biópsia e enviar essas amostras para fora e conseguir ter um, um laudo médico para a gente conseguir, um laudo do laboratório para a gente conseguir indicar a conduta terapêutica. E dependendo do tipo de câncer e de qual estágio que esse paciente esteja, esse tempo até o diagnóstico ele é crucial, tá? Então, a gente conseguir fazer um teste que seja mais sensível, com menor amostra, e que seja mais rápido e que seja feito localmente, é muito importante. Além disso, é preciso um teste que você não esgote a amostra do paciente. Então, você não pode simplesmente pegar a biópsia desse paciente no nível de tecnologia e gastar tudo isso num único teste, porque muitas vezes eu vou precisar de fazer análises complementares. É, fazer outras análises subsequentes ou a ciência evolui e esse paciente hoje ele pode não estar elegível a uma droga, droga terapia-alvo, mas ele pode estar num segundo momento. E por último, mas não menos importante, a disponibilidade desses testes para os pacientes no Brasil, principalmente em áreas remotas. Então, é, fazer testes mais robustos, com tecnologias mais simples e que sejam é, e que os médicos possam interagir com a tecnologia e com os resultados em linguagem local. Não precisar um relatório em inglês com, com informações é, apenas é, do mundo e sim com mais informações aqui feitas aqui no Brasil. É, eu termino a minha fala aqui com mais algumas informações, mas com essa mensagem de que o teste bom é aquele teste que está próximo do paciente. Então, seja ele aquele hotspot, seja ele o exoma, seja ele o teste multigênico, mas o teste que esteja próximo do paciente, o teste feito no laboratório próximo, ele pode facilitar os imprevistos que podem acontecer durante a conduta clínica e a jornada do paciente. Tá? Então, muitas. O laboratório próximo do paciente, ele vai possibilitar essa conduta, tá? É, enquanto é, enviar muita coisa para fora, a gente fazer testes mais complexos e demorar e não ter essa visibilidade, o médico não ter visibilidade, não ter o contato próximo do laboratório, acaba dificultando, inclusive, na discussão, que se fala muito em tumor, tumor boarding, né? Então, hoje, o laboratório, junto com o médico, ele pode tomar parte dessa roda de discussão e ajudar também a trazer melhoras no tratamento e na conduta do, do paciente. Então, as minhas conclusões sobre análise de tecnologia é que nós precisamos de é, um teste que necessite de mais marcadores, com menos material, se fosse possível, né? Então, quanto mais marcadores mais eu preciso trabalhar cada vez menos, com menos material. Eu tenho mais alvos, mas isso precisa sair mais é, custo-efetivo, porque eu preciso as, a, abranger mais pacientes. E eu preciso de mais resultados, tudo isso em menos tempo. Então, a, a Thermo Fisher, a gente tem por base, é, por filosofia, ajudar a tentar parte desses gargalos, os testes modernos, a gente tem trazido cada vez mais inovações, testes mais modernos, é, kits mais modernos para que o laboratório possa desenvolver o seu teste adaptado à sua realidade. Fluxos de trabalhos com NGS muito rápidos, então, hoje, a gente tem, te a gente tem máquinas que são capazes de processar a amostra do paciente, entregar um relatório em menos de 24 horas. E valores competitivos e compatíveis com a realidade econômica do país em que nós vivemos. Tá? É, fecho que dizendo que o lema da medicina de precisão nada mais é conseguir mais informação, com menos custo, menos amostra e menos esforço do paciente. É isso. Doutora Beatriz, muito obrigada pela, pela sua palestra. É, por mostrar o, o panorama ah, da oncologia de precisão aqui no Brasil, mostrar os marcadores que a gente tem. É, infelizmente, eu vou ter que adiantar um pouquinho a nossa palestra, então eu vou te encaminhar perguntas por e-mail depois e se você puder responder para a gente seria ótimo. E aí eu passo para quem fez as perguntas, mas é, infelizmente por causa do tempo a gente vai ter que adiantar um pouquinho. E mas eu gostaria de agradecer muito. A, a sua participação não só aqui com na palestra mas em outras conversas que a gente tem e espero que a gente possa se encontrar mais algumas vezes eu que agradeço o tempo de vocês todos muito obrigada e muitos parabéns pelo evento de qualidade obrigado muito obrigado doutora Beatriz é, queria reforçar o nosso agradecimento especial Extensivo também a toda a equipe da Termofix, e especialmente o Rodrigo, e dizer para vocês que a gente vai continuar, se depender de nós, a gente vai estar muito próximo a vocês. Vamos estar ampliando essa colaboração científica junto com vocês e esperemos, esperamos ter vocês em todo o nosso programa de treinamento e educação para 2021. Muito obrigado.